Você já tentou dormir, mas parece que o ar não entra direito? Você vira para um lado, vira para o outro, respira pela boca. Acorda cansado, irritado, sem energia. Isso não é normal. Na maioria das vezes é nariz fechado atrapalhando sua respiração a noite inteira. Esse dilatador nasal abre suavemente as vias nasais, melhora o fluxo de ar e faz você respirar como deveria, pelo nariz. Resultado: sono mais profundo, menos ronco, mais oxigênio, e você acorda outro ser humano. Não tem remédio, não vicia, não faz barulho. Você coloca, deita e esquece. Quem testou não quer mais dormir sem. Se você quer dormir melhor a partir de hoje, o link tá aí. Decide agora.